aqui quem fala, que é a Mané, tudo bem-vindo a mais um vídeo. Quem fala? E hoje vamos destruir isto. E mais aqui o caminhão que está ali. Este aqui. Ai, este aqui é o meu novo carro. O Saruga. E vamos já começar. O ponto fraco é aqui. Podes? Vamos já começar em 10, 2, 1. Não aconteceu nada. Podes te meter aí em cima. Ei, chama. Saru. 1, 2, 3. Partiu. Final 1. Pessoal, partiu-se. Ai, partiu-se aqui, pessoal. Agora vamos com isto. 3, 2, 1. Vamos partir já aqui. Sabes que nós. Então. Espera aí, deixa eu comer. É tipo assim, já é tipo. Não. Já partiu! Partiu aí, vá. Ai! Sim, já. Tá já bem. Partiu! O ponto fraco é aqui e já está aberto. Espera aí, grava lá. Amigo. Estás a gravar? Tá, está a gravar. Isto é o resultado final. Destruído. E agora vamos para o outro. E pessoal, vamos para o outro. Deixa-me lá pôr aqui as peças. Está dentro. Cara, soltou tudo. Então. Querem mais vídeos sobre este, se querem mais vídeos sobre este, inscrevem, ativem o sininho, ativem, e a meta deste é 10 likes. Vamos aí. Então, e vamos. Agora é o caminhão. O caminhão. E vamos ter aqui uma ajudinha sobre o meu o cão. Sobre o meu cão. Aqui, né? Vamos vai. Aqui. Em 3, 2, 1. Não aconteceu nada. Espera, não sei qual foi o seu pão. Oh, oh, oh! Olha, abriu aqui. Isto aqui já estava assim, mas está a abrir ainda mais. Vamos já. Espera aí, sim, não. Dá aqui. E depois vai se esmagar e vai abrir aqui, ó. Espera aí, posso experimentar? Olha, partiu a parte aqui de cima. Isto aqui solta-se. Agora estava a partir o vidro. Parte de vidro. Saruga. E agora vamos partir esta parte. Dá, peraí, pessoal. Segura lá. Eu vou partir. O meu amigo vai destruir. Oh, saiu esta parte. What? Ah, por acaso dá para fazer isto. Partiu! Aí partiu esta parte. E saiu uma parte. Aí já está. Foi fácil! Calma que faltou esta parte aqui, deste lado. Espera aí, segura, deixa-me lá destruir. Tens de fazer assim. Oh, olha, saiu a porta. Vai ser a parte oh, de cima. Oh. Nós fizemos. Experimenta dar assim como eu estava a fazer. Oh, vou abrir isto. Eu acho que eu tenho que comprar um pé de cabra. Espera aí. A mãe do Pi. Vejam aqui. Saiu. Saiu. Espera aí.
Agora faz assim. Espera aí. Está feito. O resultado final, esta parte eu não vou destruir, porque assim fica mais fixe. E pessoal, querem ver mais coisas destruídas? Ativem o sininho. Inscrevam-se no canal. Olha, até destruí mais outra coisa. E esta aqui é a parte final. E agora vamos pôr isto num. Isto aqui. Saltou-se, não partiu. Já está montado. Outra vez. E agora vamos pôr isto num lixo. Até ao próximo vídeo.